é de tudo. E Nova Skin apresenta Forró das Antigas. Todo mundo vai Forró das Antigas no Pinga Suor com Mastruz com Leite. Forró de arreio. Forró no grau. Mas o coração. E limão com mel. Limão com mel. Vamos dar por esse amor. É dia 29 de maio, véspera de feriado, no Pinga Suor. Pinga Suor.